to come, I'll see you again. We'll be out till late under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry. And his face gets blurry. My eyes, oh, I've tried to set aside all this longing, but it won't hide. I dream about you every night. Winter cold, please hurry, bring him home before I worry. And his face gets too blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall. Pessoal, tudo bem? Como é que tá aí o domingão de vocês? Por aqui tá tudo em paz, graças a Deus. Muito calor por aqui, gente. Temos que acordar mais cedo agora para aguar as plantinhas e começar as atividades bem cedo, porque de 10 horas em diante ninguém consegue fazer mais nada. Já preparei ali nosso cafezinho, tomei um café gostoso. Eu vou deixar aqui, gente, o vídeo que eu preparei o confite de tomate para você estar fazendo aí, porque é muito gostoso. Tanto para a gente estar usando em nossas receitas, como para colocar no pão, como eu fiz agora no café. Gente, pense em uma delícia, vale muito a pena, tá?
E o jardim tá aqui todo lindo, maravilhoso. Graças a Deus, eu tô super feliz, né? Tá dando certo aqui. As plantinhas já se adaptaram. Tá uma benção. Olha que lindo. A vegetação aqui, gente, já tá bastante seca. O clima, quando muda, a vegetação muda mais rápido ainda, né? As plantas, essa aqui mesmo que você está vendo, o ipê amarelo, ó, já amanhece assim. Eu já reguei ele, mas mesmo assim fica assim meio murchinho, sabe? Tem um pé de laranja aqui também, aquele lá atrás, ó. Não sei se você está conseguindo ver, deixa eu chegar mais próximo. Olha aí como é que tá o mini ipê. As meninas que me disseram que o nome dessa planta é mini ipê. Então eu gosto muito das flores. Ele fica todo florido, todo amarelinho, gente. É muito lindo. Deixa eu explicar esse triciclo, ele tá aqui na frente, vocês não devem estar entendendo nada. É porque Elivânio tá fazendo aí uma manutenção, trocando algumas peças, ajeitando, porque agora a gente vai precisar, né, pra umas coisas aqui, e ele tava desativado por conta de algumas peças que ele não tava encontrando, mas agora já encontrou, aí ele tá ajeitando. Agora, gente, olha só como a vegetação já tá seca, muito seca mesmo, e aqui a gente não tem água encanada, o que vocês viram e mexem pergunta, não temos. Ó, o Rafael já tá ali com o regador, ó, molhando as plantinhas. Bom dia, Rafa! Tá ali, que ele ajuda bastante aqui a gente, graças a Deus, né? A gente cria nossos filhos com... sempre incentivando cedo a cuidar das coisas. Então ele já acorda, eu deixo ele dormir até um pouquinho mais tarde, né? 8 horas, ele acabou de acordar, já tomou o cafezinho dele, já tá aqui, já colocou ali ração para as galinhas, reabasteceu, já tá aqui nos ajudando. E olha essa situação, gente. Sim, voltando, a gente não tem água encanada. Nossa água aqui dos nossos pequenos reservatórios que a gente tem, a gente quando chove fica tudo cheio, beleza. Quando para de chover, já sabe, né? Começa aí o sofrimento. Aí abastecimento aqui é com o carro pipa, que é uma demanda que só Jesus Cristo mesmo paga, demora, e se for pela prefeitura aí é que demora. Mas o pessoal aqui, eles ajudam muito. A gente compra uns, outros a prefeitura abastece, enfim. E esse pé de laranja, gente, é laranja lima. A gente vem lutando com ele, mas parece que dessa vez não deu certo, não. Tem um tratamento diferenciado desse outro aqui, ó. E mesmo assim, não tá dando certo. Porque a gente chega a uma conclusão aqui que tem algumas árvores, plantas e tudo, assim, que não se dá na região, no clima, na terra, não sei. Porque a gente molha esse pé de laranja tanto. Pra vocês verem, esse pezinho de tomate nasceu aí. E olha o tanto que tá verdinho. E ele desse jeito. Já esse outro, olha só. Olha isso. A gente tem colhido laranja aqui, não é brincadeira não, viu? E tem muitas folhas novas brotando, flores, laranja, muita laranja, ó. Tem laranja de todo tamanho. E mesmo assim, tá desse jeito, né? Então é isso, gente. Hoje é domingo, né? Vou preparar aqui um almoço gostoso pra gente. Tem aqui um recebido pra abrir aqui com vocês. Então bora lá dentro, que eu vou dar uma ajeitada aqui nas coisas e mostrar o recebido pra vocês e já inaugurar, né? Temos novidade por aqui, gente. Ó, comprinhas que acabou de chegar. Eu vou abrir. Tá bem poeirado, mas tá bem lacradinho, tá vendo? Vou abrir aqui tudo certinho e mostrar tudo pra vocês. Olha isso. Como eu sonhei muito com isso aqui, gente. Vocês não fazem ideia quantos meses tem que eu tava desejando comprar um air fry pra mim. Eu não sei nem falar o nome. Eu tava muito precisando, mas as coisas têm o dia e o tempo determinado por Deus, né? A gente planeja, mas ele sim é quem sabe de tudo, é o dono do tempo. Tô muito feliz com meu sonho realizado. Graças a Deus. Deus me abençoou e eu pude comprar. Agora vou abrir, né, gente? Tirar aqui essa caixa pra cá. Olha só, eu amei o design, achei muito bonita. E assim, esse design, ele economiza o espaço, né? Ela é de 4,5 litros e você está observando que não ocupa tanto espaço assim. Achei muito bonito isso aqui. Nossa, gostei de verdade.
Aí, já deu uma lida aqui no manual e ensina que antes de usar, a gente deve aquecer uma água e fazer uma limpeza com um paninho morno. E é isso que eu vou estar fazendo agora. Isso aqui vem soltinho, é fácil para tirar, para fazer a limpeza, já observei tudo isso aqui. Agora, meninas, vocês que já têm, me conta aqui nos comentários se eu devo colocar um papel alumínio aqui ou se eu devo deixar assim mesmo, tá? Tudo isso aqui para mim é novo. Qualquer dica que vocês tiverem, deixa aqui nos comentários que eu vou gostar muito de aprender com vocês. E veio também esse pegador de alimentos, gostei muito. Nossa, tô super feliz. Graças a Deus eu consegui. Já ajeitei o lugarzinho ali que vou colocar, tudo certinho. Então, eu vou fazer aqui a limpeza, mornar uma água e fazer a limpeza com o paninho úmido, com a água morna. E já vou usar hoje mesmo. Vou fazer aqui uma coxinha de frango assada com maionese no capricho, ó. Olha o clima, como é que tá. Já começou a ventar e jogar folha seca para todo canto. Gente, o fogão tá ali desse jeito que eu ainda vou limpar. Já limpei aqui a airfryer, coloquei aqui. Vocês sabem que eu não tenho bancada, né? Aí aqui eu usava uma mesinha de madeira que eu coloquei lá na cozinha do fogão a lenha para servir de apoio. Coloco os temperos, as coisas por lá. Aí peguei o aparador da sala, que já tá bem velhinho também, coloquei aqui na cozinha e deu super certo. Aqui eu coloco ali algumas vasilhinha de mantimento, a prensa, enfim, minha cesta ali com algumas coisas que eu sempre tô usando na cozinha. E essa parte aqui eu sempre fiz do cantinho do café, mas agora além do cantinho do café vai ser o cantinho da airfry, né? Ficou bem bonita, tá um luxo só. Minha jiboia tá aqui em cima do micro-ondas, gente, não tem problema nenhum. Às vezes quando eu vou abrir aqui, se alguma folhinha estiver incomodando, eu só encosto assim, mas não incomoda não, tá bom? Ela tá aqui linda, maravilhosa, brilhante, olha só como tá perfeita. Linda, né? E aqui, esse vasinho que eu comprei, mostrei para vocês aqui no último vídeo. Eu tô usando aqui, coloquei minha avenca, que ela tava ali fora e a bichinha tava ficando feinha, ó, já tem até umas folhinhas secas e tudo. Depois eu vou dar uma limpadinha nela e vou manter ela por aqui. Como tá sempre entrando ventilação ali daquela janela, eu acredito que ela vai se dar bem por aí. E assim vai ficar, gente. Vou temperar agora as coxinhas de asa, mostrar para vocês como é que eu vou fazer e fazer um almoço aqui bem simplesinho, mas bem gostoso, do jeitinho do Pátio Vida na Roça. Você já me conhece, que eu sou bem simples, né? Então, bora lá aproveitar aí nosso domingão, pedir força a Jesus Cristo, sabedoria, amor ao próximo e fazer o que tiver de ser feito. Com a ajuda de Deus, tudo dá certo, né, meu povo? Vou fazer essas coxinhas de asa aqui. Já coloquei água para esquentar. Ela já tá descongelada, que eu já tirei desde ontem à noite. Lavar com água quente, limão. Aí, quando eu for temperar, é que eu mostro para vocês. Eu não sei, gente, lavar frango, galinha, se não for assim, com água quente, limão, sabe? Gente, já lavei aqui o frango, tá bem lavadinho. Agora eu vou temperar. Os temperos já tá aqui bem encaminhados. Tem um monte de gente ali embaixo, no encruzilhado. Acho que tá tendo algum digitório pra... Porque tem uma construção ali embaixo. Parece que estão trabalhando lá hoje. Eu ouvi dizer que tem um digitório pra bater o piso, passar um pico, alguma coisa assim. Aqui eu já amassei alho com pimenta do reino, sal e uma pimentinha de cheiro. Agora eu vou colocar açafrão. E um pouquinho de páprica defumada. Aqui eu tenho também pimenta calabresa. Vou colocar um pouquinho, né? Pra ficar bem saborosa. Vou colocar na colher, porque se sair muito, porque ela arde. Aí eu não coloco tudo. Vou colocar aqui e agora eu vou misturar, gente. Vou misturar com a mão mesmo.
Não tá limpinha? Não tem problema nenhum. Vou colocar o suco aqui de um limão também. Esse limão ele tem caroços, então eu vou colocar aqui na peneirinha, que é para não correr o risco de passar caroços. Já metade aqui já tá ótimo. Tem bastante suco, ó. Agora eu vou cortar aqui uma batata. E vou acrescentar 3 colheres de maionese. Eu coloquei mais um pouquinho de páprica, gente, por cima, porque eu achei que estava muito branca, sabe? Coloquei logo aqui as batatas para pegar também o temperinho, né? E aqui eu tenho um raminho de alecrim fresco. Acabei de pegar lá na horta. E vou. Isso aqui é opcional, tá? Mas dá um sabor, nossa. Faz toda a diferença. Olha que cheirinho gostoso. Aí vou regar um pouquinho de azeite aqui, né? Por conta das batatas também. Não precisa muito, porque já tem maionese, ela tem muita gordura, né? Mais umas batatas. Pronto, só misturar novamente e deixar aqui meia hora para pegar os temperos. Aí depois é que eu coloco para assar. Pronto, eu vou cobrir agora, vou deixar aqui por meia hora, depois eu coloco para assar e vou dar início ao resto aqui do almoço. Vou fazer um refogadozinho. Elivana acabou de chegar aqui com a carne, gente, ó, como eu falo para vocês que é no domingo que a gente compra carne, e tá aqui, ó, tem o que aqui, muito quilo de carne? Eu joguei 600. Mas eu não vou organizar essa carne agora, não, eu vou colocar ela na geladeira, na parte de baixo, quando for... À tarde ou à noite, que eu estiver mais tranquila, é que eu vou organizar aqui a carne. Tem muita carne para mexer agora junto aqui com o almoço. Já adiantei aqui o arroz, agora eu vou colocar o refogado no fogo. Já triturei os temperinhos aqui, vou colocar um banho de porco para esquentar, depois eu coloco o tempero. Já sujei o fogão todo, gente, olha aí. Sem nada não, depois do almoço eu limpo tudo. Deixar o arroz assim, meia tampa, para não derramar. Aqui já deu uma refogada. E olha a delicinha que eu vou colocar aqui, gente, ó. Eu confite que eu fiz de tomate, confite. Tô toda atrapalhada para falar esse nome.
verdurinhas já tá aqui. Aí depois eu vejo se ficar muito branquinho, coloco um pouquinho de açafrão, colorau. Deixa eu dar uma refogadinha aí. Depois eu coloco um pouquinho de ar. Agora eu vou colocar a gente de frango para assar, né? Porque as coxinhas de asa para assar. Porque já tem 30 minutos que estão aqui. Elivânio tá ali fora conversando com um amigo dele, que tá por ali. Por isso que vocês estão ouvindo aí esse converseiro todo. Coloquei na tomada, gente. Agora eu vou aquecer aqui por 5 minutos. Do jeitinho que manda aqui o manual. Aí depois é que eu coloco o frango para assar. Olha como tá bonito aqui o frango. Eu vou colocar primeiro as coxinhas, depois eu coloco as batatas por cima. Olha só que linda, gente. Aí eu vou colocar 20 minutos em 200 graus, né? Já vou colocar logo aqui e colocar em 20 minutos. Depois eu vou olhar para ver se vai precisar virar ao lado, tudo certinho como é que vai ser. Agora vou temperar o feijão. Já coloquei aqui a banha para esquentar. Fritar primeiro aqui essas calabresas. Tava congelada, por isso que tem essa gotinha de água. Aí eu vou deixar elas fritando aqui, depois é que eu tempero, porque ela estava congelada, e aí vou esperar fritar para depois colocar aqui o tempero, senão vai queimar. Olha só, gente, o gás secou, por isso que o feijão tá aqui, se nunca ferver. Vou chamar a Livane para vir fazer a troca, que aquele ali já foi. Vou fazer um couvezinho refogado na manteiga, que eu gosto. Elivânio ainda não veio fazer ali a troca do gás, que ele tá ali conversando com o rapaz, mas já tá vindo. Aí eu vou cortar aqui bem fininho e refogar na manteiga. Fica bem gostoso. Oi? Desligou. Parar aqui para ver como é que tá. Cheirando tá, gente. Eu abri com cuidado. Olha só. Por cima já tá bem assadinho. Agora eu vou tirar as batatas, reservar e virar o lado e colocar mais uns 10 a 15 minutos. E vou ver aqui como é que tá, dependendo da situação. Olha só, eu vou colocar mais 15 minutos. E o outro 5 minutos que eu vou colocar para gratinar junto com as batatas e umas cebolas que eu vou cortar. Olha só o que a Livane trouxe lá da roça, gente. Aqui é maracujá branca. Essa maracujá é muito gostosa. Aqui em casa a gente gosta mais dessa do que da amarela, né? Eu gosto muito de maracujá. Aí eu vou preparar aqui um suquinho pra gente. Depois eu vou refogar ali o couve, já tá aqui, ó. Cortadinho o tempero também. Deixa eu colocando logo aqui, porque tem cuidado com as moscas. Eu sempre gosto de passar uma aguinha aqui no liquidificador. A gente guarda lavado e tudo, mas eu tenho uma cisma. Não consigo colocar nada dentro sem fazer... Joga uma aguinha, sabe? Essa cebola aqui eu vou usar ali no frango. Já desligou. E eu vou colocar junto com a batata 5 minutos para gratinar e ficar bem gostoso. Aí eu vou fazer assim, ó. Eu vou cortar ela assim.
meio. E aí, ó. Muito fina não, tá? E também nem muito grossa. Eu vou desmanchar assim, tudo certinho. Aí eu vou dar uma regadinha aqui com azeite, ó, bem pouquinho, só pra dar uma temperadinha na cebola, sabe? E vou arrumar lá junto com as batatas e já mostro pra vocês como é que vai ficar aqui o nosso frango. Agora a gente vai refogar o couve. É apenas, gente, um sustozinho. Vou colocar aqui um pouco de manteiga. Pronto, a manteiga já esquentou. Vou colocar aqui uma pitadinha de sal. E dar uma recheadinha nesses temperinhos aqui, ó. Pronto, já recheei aqui a manteiga com um pouquinho de tempero. Agora a gente vai dar um susto aqui no couve. Ele murcha bastante, fica muito gostoso. Pronto, é só isso aqui. Ó, gente, o almoço tá prontinho. Coloquei aqui uma farinha na mesa, que o nordestino gosta de farinha, né? O refogado ficou bem molinho, olha que delícia. Ficou, aqui tá o feijãozinho, ó. Já tá até frio o feijão, gente, porque faz mais de meia hora que eu fervi. Ficou bem gostoso. O arrozinho com cenoura. Nada demais por aqui hoje. O couve eu coloquei aqui nessa travessa. Tá bem bonito, chega, tá brilhante assim, gostoso. E aqui tá o nosso frango com batatas. Olha que delícia, gente. Eu já provei, tá crocante por fora e macio por dentro. Amei o resultado. Tô muito feliz com minha compra e minha air fry. Graças a Deus, temos aí mais um eletrodoméstico aqui para o bem-estar da família, né? E como não pode faltar aqui em casa um docinho de leite, temos aqui esse docinho, isso aqui é cravo, tá? Eu fiz esse doce antes de ontem, ainda tem aqui um pouquinho, tá bem geladinho, bem gostoso. E o suco também, ó, tá aqui uma delícia, coloquei até umas pedrinhas de gelo. Agora é só chamar a família, tem um amiguinho ali também, né, pra gente vir almoçar. E depois eu vejo aqui, se eu continuo gravando, já finalizo com vocês, tá bom, amores? Pós-almoço, gente, descansamos um pouco, né? Aproveitamos aí a nossa tarde de domingo. Minha mãe passou por aqui também, foi ver a mãe dela. Enfim, já é a noite e eu tô aqui já preparada para começar ali mexer nas carnes, mas vim mostrar aqui a air fry para vocês e dizer que eu gostei demais. Foi muito bom ter comprado. Eu vou deixar o link de onde eu comprei aqui na descrição do vídeo, vocês aproveitam, dá uma olhadinha lá. Veio esse pegador de alimentos aqui também. E eu gostei, gente. Passou no teste. Já tá aqui limpinha, deixei assim pra vocês verem.
Essa gradinha dela remove fácil, ó. Toda limpinha, tá vendo? Agora eu vou guardar. Deixar aqui, deixar assim mesmo. Não vou usar, né? Depois eu ajeito. Eu vou usar. E eu coloquei esse suplazinho aqui, gente, pra forrar aqui, pra ninguém tá colocando coisa aqui em cima, porque ele é quadradinho assim, ó. Dá certinho pra gente chegar aqui com alguma coisa e tá colocando, sabe? E aí já vai arranhando, sabe? Aí eu coloquei assim. Eu vou ver se eu acho um menorzinho pra colocar aqui. Agora, olha só o cafezinho que tem aqui pra mim. Aqui, gente, tem 8,6 kg de carne. Tudo pra cuidar. E é despostada, todinha despostada. A Levânia molou aqui a faca e botou aqui. Ele tá pensando que ele não vai vir, não. Só que ele vai me ajudar. Ele tá enganado. Aí eu vou separar aqui os bifes, tudo certinho. Aqui, gente, ó, eu aproveitei e comprei a bobina, como a seguidora me sugeriu aqui, pra economizar espaço no congelador. Só que eu esqueci o nome dela agora. Ô, minha fofa, se você estiver me assistindo aí, ó, obrigado pela dica, tá bom? Comprei, tá aqui, já tô usando, tá? Agora sim, mão na massa. Eu coloco na mesa, ela tem um plástico aqui forradinho pra não fazer sujeira na toalha ou na mesa. Aí depois eu tiro, coloco de molho com detergente, um pouquinho de água sanitária e aí fica tudo certo. Vou virar essa carne pra cá. Olha pra isso. Gente, olha só, já organizei aqui toda a carne e eu tô impressionada o quanto eu consegui economizar espaço. Parece até que a carne sumiu, né? Aqui eu coloquei o bife assim do dia. Não precisei identificar porque eu já sei que é bife. Agora esses dois aqui, eu dei o nó assim diferente porque é um lombo que eu vou fazer. Mas eu não vou fazer hoje, eu vou congelar e depois é que eu vou fazer um outro dia. E essa outra aqui, eu vou fazer de sol, porque ela tem umas gordurinhas, olha. Vou salgar, vou fazer de sol. Tá uma carne bem bonita e eu vou aproveitar para fazer uma carninha seca. Ainda vou colocar o sal, mas já vou finalizar aqui com vocês, porque já tá acabando a bateria do celular, então eu já finalizo logo. Agradeço aí o carinho por me acompanhar mais um domingão aqui abençoado. Desejo aí uma semana rica de muita paz e muita saúde para todos vocês. Tchau, tchau e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, pessoal! Olha que resultado maravilhoso, gente. Eu tinha que mostrar para vocês. Aí, as outras misturas que eu tenho, eu deixei tudo aqui no cantinho, ó. Ficou tudo organizadinho aí e para cá é tudo a carne bovina. Aí, essa semana, a gente vai abater mais um frango. Ainda tem espaço para colocar tudo certinho, tá vendo?